Só que a gente só teve não, viu? O Cascudo a gente só teve não, eu trouxe, viu? Aí ele falou lá no vídeo lá que é da equipe Dorme no Mato, sabe? Não, é que eu trouxe pra mostrar a cachorrinha, pô. Passou a cachorrinha, tá ligado? Aí tá no tambor, já tá no tambor. Aí nem matemos não. Mas não vou matar não, sabe? Vou criar, é o macho, sabe? Ninguém matou não. Se fosse uma fêmea, tinha soltado na mesma hora lá, mas era o macho. Aí eu trouxe pra mostrar o cachorro aqui, tá ligado? Aí, velho, o bicho. Mantê ele aqui, velho. É um cachorro. Cadê? Ei. Cadê, velho?